Olá, bem-vindo a mais um vídeo aqui do Tudo sobre Espiritualidade. Eu sou o André e na meditação guiada de hoje a gente vai fazer alguns exercícios para acalmar os pensamentos e reduzir o estresse e a ansiedade. Então, se você tem interesse nesse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o like nesse vídeo e de se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito, tá bom? É importante você perceber que durante a meditação você não vai fazer com que a sua mente pare de funcionar. Isso não existe. O exercício é exatamente reconhecer a existência desses pensamentos sem dar bola para eles, sem se apegar e sem fazer nenhum tipo de julgamento. Tudo certo? Vamos começar? Então sente-se num lugar bem agradável e silencioso, um lugar onde você se sinta bem e onde você sabe que não vai ser interrompido. Atenção para a coluna, mantenha a coluna ereta, os ombros alinhados, mantém seu corpo bem confortável, relaxa bem o corpo, pode fechar os olhos. Faz uma inspiração bem profunda e solta o ar pela boca. Solta de forma bem prazerosa. Observa sua respiração. Respira de forma consciente. Relaxa todas as partes do seu corpo. Observa se você tem algum ponto de tensão ou algum ponto de incômodo no corpo. E relaxa. Respira num ritmo bem agradável, ainda observando a respiração, ouvindo a respiração e sentindo a respiração. Percebe o caminho que o ar faz desde o momento em que ele entra pelas suas narinas. Percebe o ar preenchendo seu corpo. E saindo pela sua boca. Se algum pensamento surgir na sua cabeça, seja ele uma lembrança do passado ou uma preocupação com o futuro, apenas observe esse pensamento, reconheça a existência dele, mas não faça nenhum tipo de julgamento. Deixe esse pensamento passar por você. Como se fosse uma nuvem passando pelo céu. Deixe ele ir embora exatamente da mesma forma que ele veio. E volta a sua concentração e o seu foco para a sua respiração. Mantendo a respiração consciente, prazerosa. Permanece conectado com o seu momento presente. Conectado com a sua respiração. Percebe a sua respiração como um elo entre o seu corpo e a sua mente. A sua respiração, além de ser a fonte de captação do oxigênio, que é essencial para a sua vida, também é um elemento fundamental para a produção de energia. E da mesma forma como é possível mudar padrões de respiração, também é possível mudar padrões de pensamentos. Percebe que o ritmo da sua respiração te leva para a via da serenidade, aquieta sua mente e descansa o seu corpo. Permita que o ar percorra o seu corpo livremente. Mantenha uma respiração profunda e prazerosa, dentro do seu limite. É comum que a angústia, a ansiedade e a irritabilidade sejam acompanhadas de respirações curtas e superficiais. Então, use a sua respiração ao seu favor. Permita que ela relaxe o seu corpo. Permita que ela aquiete a sua mente. Tire um momento para escutar o seu silêncio. A solidão
e o silêncio são dois aspectos de uma experiência. Se você quer de fato experimentar o silêncio, você tem que entrar numa solidão total, e lá você vai encontrar o silêncio. A verdade é que nascemos sozinhos e morremos sozinhos. E entre essas duas realidades, a gente cria um monte de ilusão em todos os nossos relacionamentos. Amigos e inimigos, amores e ódios, nações, raças, religiões. A gente inventa um monte de coisa apenas para evitar um fato. O fato de que estamos sozinhos. E que tal se a gente aprender a se alegrar com a solidão ao invés de simplesmente ficar fugindo dela? Se alegra na sua própria solidão, tira proveito dela, porque é disso que se trata a meditação. Mergulha na sua solidão, consciente de que nascemos sozinhos e que no fundo estamos vivendo sozinhos. Cada um vive a sua própria vida, e essa é a nossa própria natureza. Permaneça assim pelo tempo que você achar necessário, e quando você se sentir pronto, pode começar a movimentar as extremidades do seu corpo lentamente. Estampa um sorriso sutil e prazeroso no rosto, e aí pode abrir os olhos. Obrigado por você estar aqui. Volte sempre que quiser para esse ou para outro vídeo. E eu espero te encontrar em breve numa próxima meditação.